to slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Olá pessoal, muito boa noite a todos. Feliz Páscoa, tamo junto aí para mais uma live, mais uma transmissão. Vamos para nossa etapa final da Fórmula Inter. Estamos em Velocità, onde nós tivemos também a nossa final da Stock Car na sexta-feira. Stock Car 23 deu a despedida dela, né? Porque a próxima da Stock Car vai ser já com os carros de 2024. Estamos atualizadíssimos aqui no Automobilista 2. Buenas, Pedro Pazianotto, Mãe de Deus, tá aí com a gente, amém. Valeu, vamos que vamos aí para mais uma etapa. E ele tá fazendo a volta mais rápida, né? 1:38.252. Show de bola, parabéns. Aí o carro número 3. Cavancatini tá na terceira colocação. Carro número 11. Mano Brio, o argentino, fazendo o quarto tempo por enquanto. E o Emerson Ferrarini, o sétimo tempo no carro número 7. Olha só, para quem gosta de coincidências, já temos a primeira. Lembrar vocês também, pessoal, que nós estamos renovando as nossas inscrições para os mensalistas de abril. Apenas R$15 a mensalidade de abril, e aí você tem acesso a mais de 96 corridas. Eu acredito que vai passar das 100 corridas aí facilmente no mês de abril, todas com narração, tabela de pontuação, análise de melhores momentos, análise de penalidades, as orientações que a gente sempre dá no grupo, as dicas, o bate-papo ali num grupo mais fechado, mais reservado. Então acaba valendo muito a pena, né? Acaba saindo de graça, são 16 centavos por cada corrida, até menos que isso. Mas é isso, quem quiser, quem tiver interesse, grupo do WhatsApp tá na descrição do vídeo. Entrem lá, já falem comigo. Assim que vocês entrarem lá, o pessoal vai dar boas-vindas e tudo mais, vai ser bem legal. Nós corremos Farfãs também, assim como corremos ontem, foi bem legal. Ficamos aí por mais de 4 horas e o meu volante tá aqui, ó, montado na minha frente ainda. Ontem foi bem legal, quem sabe, né, a gente faz hoje também, se o pessoal estiver animado. É um dia de feriado, é um dia que muitos não estão em casa, mas se der time aí a gente tá correndo na pista. Pablo Petsen vem para mais uma etapa aqui, o carro número 4, trazendo a mostarda para despedida na Fórmula Inter. E mudou de horário, mudou de dia a Fórmula Inter, né? Hoje é a última vez que ela tá correndo aos sábados, 19 horas. Esse horário acabou ficando inviável, assim como de domingo. E vai ser aos finais de semana, só que na parte da manhã. A Fórmula Inter acabou ficando para domingo de manhã. E tem uma informação muito bacana também. E é o seguinte, se você indicar dois pilotos e eles fecharem um pacote mensal, a sua inscrição ela sai de graça no mês de abril. Então indicou dois, o terceiro, que é você, sai de graça. Boa noite, minha esposa tá aí com a gente também, também te amo. Obrigado por estar participando mais uma vez. Os pilotos já estão nos últimos 10 minutos do nosso treino livre. Boa noite, Williams Eduardo. Tamo junto, piloto. Vai vir pra pista? Como é que vai ser? Olha aí o Carlos Roque Barber, nosso amigão. Boa noite, Roque. Tamo junto. Tá desejando aí boa corrida pra todos. Legal. Pra todos que atualizaram o Automobilista, né? Teve atualização recente, eu vi ali no grupo que o Marcelo Cevei não atualizou. Eu espero que dê certo, que ele consiga chegar a tempo pra correr. Ah, eu imaginei, Williams. Muita gente viaja nesse feriado, né? Nesse domingo. Eu imaginei. Tranquilo. Vamos aumentar aqui a tela da transmissão já já, pessoal.
Já estamos finalizando o nosso treino livre. E esse vídeo é um apoio, um patrocínio da searchbar.org. Acesse lá searchbar.org, aumente as conversões do seu website com uma busca inteligente e de fácil instalação. Vou colocar aqui em tela cheia para vocês o final desse treino livre, aproveitem. Vou ficar mais tranquilo, vocês podem aumentar o volume aí para curtir o som dos carros. Para quem está chegando aí agora, nós estamos em treino livre. Daqui 7 minutos iniciaremos a classificatória para definição de posições na largada do grid. Teremos uma largada parada. Emerson Silva está aí com a gente também, no carro número 31, para sua despedida na primeira edição. Mês de abril estaremos juntos mais uma vez. Conto com vocês, pessoal. Boa noite, um amigo soviético mandando aí. Que dia começa o campeonato de Fórmula I? Fórmula V, aliás. Fórmula V vai começar no próximo final de semana já. Entra lá no grupo, você já faz parte do nosso grupo do WhatsApp. Teremos Fórmula V aos finais de semana. Ou é sábado ou é domingo, na parte da manhã, tá bom? O Rodapé que tá apresentando aí os calendários que nós temos, ele vai ser atualizado, porque o campeonato tá finalizando agora, né? Então esse calendário aí que tá rodando embaixo do vídeo, ele ainda é válido. Mas o novo calendário já tá naquele arquivo PDF lá do grupo, tá bom? Ih, rapaz, deu batida aqui. Batida de Marcelo CV com o Emerson Silva. Os dois pro box. Williams perguntando como que vão ser os campeonatos desse mês. Mesmo formato, tá? Teremos treino, classificatório e corrida. Algumas corridas foram reduzidas o tempo. E outras aumentaram. Mano Brio acabou voltando para a pista e bateu no Emerson Ferrarini. Mano Brio já jogou lá pro box. Emerson Ferrarini vai pro box também. Porém, Williams, a gente tem agora um regulamento melhor para penalidades. Ficou mais claro, ficou mais pesado. Então as batidas realmente terão uma penalidade que vai doer. Vai doer quem sofrer as penalidades. Gustavo Castilho já na segunda posição. Esse aqui é o carro 3B. Tem o 3A e tem o 3B. O 3A é esse aqui. E esse aqui é o 3B. Mas os campeonatos serão excelentes, Williams. Dá uma olhadinha lá no PDF, que tá fixado na conversa do grupo. Nós teremos mais categorias correndo, tá? Para começar, nós já teremos duas divisões na GT3, né? Teremos a primeira divisão e a segunda divisão. GT4 também. De tanta procura que foi, nós vamos fazer a primeira e a segunda divisão, tá bom?
Mário Souza confirmando aqui que vai participar da nossa liga e mais um piloto confirmado. Que legal, tem bastante gente confirmando as inscrições. Vocês viram lá no grupo, né? No próprio grupo do WhatsApp, o pessoal tá lá mandando comprovante. Vocês já acompanharam meu trabalho durante um mês, né? Sabe que eu não vou sumir do nada com o dinheiro de ninguém. Eu já fiz aqui e provei. Hoje é o 31º dia que estamos ao vivo seguido. Galera, eu vim todos os dias aí contribuindo com vocês, mesmo tendo o evento lá da Fórmula E, que eu participei lá. Todos os eventos que eu combinei com vocês, eu cumpri, não faltei com nenhum. Se teve alguém que não teve falta nesse campeonato, fui eu. E nem pode ter mesmo, né, o narrador. Mas é isso, pessoal. É compromisso que eu tenho com vocês. Quem quiser fazer parte do campeonato, é só entrar no grupo do WhatsApp, tá na descrição. Conto com vocês. Olha o Rock Barber aí com aquele carro número 33 dele, né? O mesmo carro de todo o nosso evento. Emerson Ferrarini. Temos dois Emersons, né? O Ferrarini com o carro da cor da Ferrari, pura coincidência. E o Emerson Silva, com o carro número 31. Em homenagem ao dia de hoje, né? Dia 31. Só que não, né? É o número do carro dele desde o começo. Pablo Petzenrodo mandou pro box. Gustavo Castilho fez a melhor volta do treino livre, 1:37.220, uma incrível volta. Mãe de Deus rodou também, é a volta da bruxa. A bruxa tá solta. E já já nós vamos começar a montar os novos grupos do WhatsApp, né, pessoal? Terá um novo grupo para segunda-feira, um novo grupo para terça, para quarta, para quinta, sexta e sábado, onde serão postadas as listas de cada um dos nossos eventos. E o Rock Brabo, Marcelo Cevei. Opa, engancharam aqui Emerson Ferrarini. E esse carro aí é do Cavalcatini, né? Não é não. Quem é esse carro azul? Um deles é o Marcelo CV, né? Mas tem um outro carro azul também. É do Gustavo Castilho, perfeito. Ferrarini e Gustavo Castilho enroscaram o pneu. Estamos no último minuto, né, do treino livre. Os dois vão passar na linha de chegada agora e recolher para o box. E vamos com o Marcelo Cevei, que continua aí. Pode fazer uma volta boa. Treino livre é o momento certo para você explorar o circuito, as suas curvas, as suas zebras. E há também quem explore os seus gramados, mas não é o ideal. Pedro perguntando se a temporada já começa agora. A temporada de GT3 ainda tem uma etapa para finalizar a primeira edição. Então GT3, GT4, protótipos e clássicos ainda estão em suas etapas finais. Porém, a Stock Car 2024 começa na sexta-feira agora. Na próxima sexta-feira vai começar já a Stock Car, beleza? Fiquem ligados. Vou colocar um hino nacional, respeito à nossa pátria. E aí, nós vamos para o treino classificatório. Já volto no chat respondendo as perguntas de vocês.
Pessoal, nós teremos a execução do hino nacional posteriormente, tá? Não tava saindo som, então vamos lá, vou responder as perguntas de vocês. Já temos as pistas de cada uma das etapas, Williams? Temos as pistas de cada uma das etapas, sim. Temos um vídeo, inclusive, sobre elas. Eu vou mandar lá novamente no grupo do WhatsApp, pode ser que você não estava olhando no WhatsApp naquele dia, perfeito, não tem problema. Tem muita gente lá no grupo, né? São mais de 200, então é normal isso acontecer. Teremos pistas internacionais, a maioria delas na categoria de GT3. Acho que não tem nenhuma nacional a não ser a etapa final, que será em Interlagos. Mas, por exemplo, nós teremos pistas à noite, como é o caso da pista de Monte Panorama, que aqui no jogo pega o nome de Bathurst, que se não me engano é o nome da cidade, né? Então teremos ela à noite, teremos etapas de tarde, teremos etapas ao pôr do sol, teremos etapas ao nascer do sol. Então teremos um campeonato muito legal, cara. De GT3 e GT4 eles vão seguir as mesmas pistas por questões de logística. Então, onde nós levarmos os nossos carros de avião ou de carreta, já vai levar o GT3 e o GT4, que todo mundo que corre de GT3 corre de GT4, né? Então, já fica ali bom até para treino, né? Quem treinou com o carro não vai mudar muito as tangências no carro de GT4, né? Vai mudar pouca coisa ali, de uma etapa para outra. E a minha esposa mandou que tinha esquecido o like e deixou agora. Então ela tá lembrando aí, quem esqueceu de deixar o like no vídeo, deixa aí, pessoal. Tá sendo muito legal o trabalho que a gente tá fazendo. Vocês são os meus parceiros no YouTube. Eu espero que estejam gostando, né, das transmissões. Quem tiver alguma sugestão aí pra gente melhorar, pode mandar, fica à vontade. E assim a gente vai construindo um canal cada vez mais legal. Rodou e bateu, Cavancatini, bate forte, bem no miolo do circuito, né, onde nós temos ali, é o setor 3, né, o setor 3 é o setor onde tem a maior quantidade de curvas em sequência, então é um trecho bem lento aquele setor 3 e acaba perdendo um pouco ali a frente, a traseira do carro, depende de como é que você entra na curva, né? Ali o Cavancatini rodou e deu de frente com outro carro. E os primeiros tempos vão aparecendo, tempo bom do Gustavo Castilho, hein? 1:37.317, caramba! Começou com tudo! Mano Bril vem na segunda colocação, 1:39.4. André Marafon, 1:41, Marcelo CV, 1:44.002. Deixa eu verificar aqui na nossa comunidade se alguém mais vai participar dessa etapa. Deixa eu ver se tem alguma solicitação para entrar aqui no campeonato. É às 8 horas, tem gente perguntando se... se vai ser agora, não, é às 8. Deixa eu ver aqui quem é que tá perguntando. Eu acho que o Chicão pode ser que ele queira participar, vamos ver. Vou mandar a senha aqui pra ele. Tá travado ali o carro do Emerson, né? Thank you.
E é isso aí, vamos então passar nossos tempos de novo. Tava respondendo aqui a galera do WhatsApp. Eu faço tudo ao mesmo tempo aqui. Marcelo CV mandou aqui que pra ele caiu. Putz. Tomara que dê certo de voltar aí, Marcelo. Mas tem bastante tempo, cara. Pedro Pazianotto, mãe de Deus, fazendo tempo de 1:37.233, vai liderando o treino classificatório. Gustavo Castilho, 1:37.317, aquele mesmo tempo dele na primeira marcação de volta rápida. Mano Bril na P3. André Marafon, Kawan Catini, Carlos Roque Barber, Pablo Petzen, Emerson Silva, Emerson Ferrarini. Viana Bruno tá lá no box, fazendo algum ajuste em seu Fórmula Inter. Os últimos 3 minutos tá aí na telinha para vocês. São mais 180 segundos de treino classificatório. Emerson Ferrarini passa assumindo a 8ª colocação. Conseguiu subir uma. Atrás dele ali o piloto Gustavo Castilho. Acaba batendo na traseira do carro do Emerson Ferrarini. Pode esquecer essa volta. Vai ficar para a próxima. Vamos na câmera do capacete dele. Temos algumas curvas com ponto cego nesse setor 3. Vamos verificar. Robert Johan tá entrando aí às pressas. Chega mais, Robert Johan. E esse setor 3, olha aí, galera. Vocês conseguem enxergar a curva? Não, né? Eles têm que começar a frenagem sem enxergar a curva. É bem complicado esse circuito, principalmente para correr de categoria Fórmula, que você vai colado ali no chão. A poucos centímetros do chão, você tem que enxergar o invisível. É incrível, né? Por isso que eles são os pilotos de Fórmula Inter. E tá cheio de gente boa aqui para nossa etapa final. Alguns estão viajando, né? Feriado de Páscoa, normal. O pessoal viaja mesmo. E tá certo, tem que aproveitar. Pedro Pazianotto mantém aquela sua primeira marcação. 84 centésimos na frente de Gustavo Castilho, que vai vindo para abrir a sua volta rápida agora na última tentativa. Volta aberta já. É a última tentativa dele passar do Pedro Pazianotto, porque o cronômetro vai zerar daqui a pouquinho. André Marafon vem reduzindo, segurando o carro no freio motor. Já tem o terceiro tempo, tá melhorando, tá buscando uma melhora. Mano Bril, piloto argentino, vem para mais uma etapa com a gente. Pessoal dos outros países são sempre muito bem-vindos a participar na Liga Let's Go. Não é de hoje que a gente tem pilotos internacionais em nosso grid. Desde o Gran Turismo Sport já tínhamos uma galera da Argentina, de Portugal, da Espanha. Então não é de hoje. Emerson Ferrarini ficou em nono. Emerson Silva, que está voltando ali na grama, em 8º lugar. Pedro Pazianotto finaliza seu treino classificatório. Não vai fazer mais volta. Gustavo Castilho também. E o Kawan Catini conseguiu uma terceira posição aí, bem no finalzinho. André Marafon já no box. Mano Bril para completar sua volta. Pablo Petzen no box. Roque Barber, Emerson Silva, todos no box. E o Emerson Ferrarini vindo aí. Para fechar a volta, Emerson Ferrarini. Já tem a nona.
passa. Robert Johan não conseguiu se conectar a tempo. Que pena. Robert Johan, não fique triste. Quiser correr com a gente, chega aí. Depois dessa corrida, se o pessoal estiver animado, a gente faz mais uma, com certeza. Vamos então à apresentação do nosso grid de largada. Pessoal que conseguiu fazer a classificatória. Show de bola. Vamos lá então. Na quinta fila, Viana Bruno vai largar na décima colocação, ao lado de Emerson Silva em nono. Na quarta fila, Emerson Ferrarini na oitava colocação e Rocky Barber na P7. Na terceira fila, Pablo Petzen e Mano Bril. Pablo Petzen P6 e Mano Bril P5. Na segunda fila, André Marafon. E na quarta colocação e na terceira colocação, Cauã Catini. Na primeira fila, Gustavo Castilho vai dividir ao lado de Mãe de Deus, que é o Pedro Pazianotto. Pedro Pazianotto, pole position, volta mais rápida de 1:37.233. Temporal de Pedro Pazianotto. Mais uma brilhante classificatória que ele vem fazendo no nosso evento, na nossa liga. E a gente já vai conhecendo cada vez mais os pilotos. Tem gente aí que está numa melhora constante, está se esforçando bastante mesmo para obter resultados melhores. E hoje aqui nós finalizamos a nossa Fórmula Inter primeira edição. Vamos para a segunda edição com mais experiência, com mais bagagem. As corridas serão aos finais de semana na parte da manhã. Bateria, que é uma bateria só por diversão, eu posso correr junto com vocês. Vamos lá então para a largada, o pessoal já está todos ali alinhados no grid. Vamos lá! Pedro Pazianotto, pole position, sobe o giro do motor! A reação do Gustavo Castilho na segunda colocação não foi nada boa. André Marafon já vai fazendo ultrapassagem dele. Cauã Catini por dentro, bem por dentro. Vem aqui também na quarta colocação, já vai passando o Gustavo Castilho. A largada do Gu não foi nada legal. Mano Bril vem na quinta colocação, Pablo Petzen em sexto, Viana Bruno na sétima, Rocky Barber P8, Emerson Silva P9 e Emerson Ferrarini na P10. Uma pena que não tivemos aí o Marcelo Cevei largando e nem o Robert Johan largando conosco. Que pena. André Marafon já tá aqui grudado no líder da prova, no pole position. André Marafon faz a ultrapassagem por dentro, na abertura do terceiro setor. Uma bela ultrapassagem. Pedro Pazianotto vem tentando aqui colocar o carro de lado para dar o troco. Frenagem forte na descida. Curva em formato de S. E o Gustavo Castilho faz uma belíssima manobra em cima do Cauã Catini. Os carros se encostam. Cauã Catini tira o pé do acelerador. Mano Bril vem se defendendo do Pablo Petzen. Viana Bruno bem colado. Grudou nele. Rocky Barber vem um pouco mais atrás na oitava colocação. Emerson Silva se defendendo do Emerson Ferrarini. Batalha dos Emersons. Já completando a primeira volta.
voltas de 1 minuto e 44 dos dois primeiros. Gustavo Castilho correndo atrás do prejuízo, 3 segundos e meio atrás. Então a Catini consegue se defender no Mano Brio nessa curva. Curva 1 para a esquerda. Uma curva onde tivemos diversos toques na Stock Car. Aqui na Fórmula Inter, os pilotos de parabéns, ninguém se estranhando aí. Emerson Ferrarini faz a ultrapassagem em cima do Emerson Silva, que errou. Foi para a grama Emerson Silva e vai voltando agora. Lá na frente, André Marafon abre uma vantagem de 6 décimos em cima do Pedro Pazianotto. E o Gustavo Castilho vai conseguindo tirar uma pequena diferença por enquanto. Muito obrigado a todos que estão assistindo aí a nossa transmissão. Muito obrigado, tio Luiz, pelo like, pela presença mais uma vez em nossas lives. Esse é o seu canal da Velocidade. Já vai se inscrevendo aí que você não precisa nem pagar TV a cabo. Você consegue assistir o Mundo da Velocidade aqui na Liga Let's Go, canal do Capitão. Por quê? Por que eu digo isso? Porque a gente corre todo dia. Todo dia a gente tá aqui. E o André Marafon caiu muitas posições. De primeiro para oitavo lugar. Rodou ali no miolo. Foi que nem chave, rodando no miolo. Pedro Pazianotto mais uma vez na liderança. O pole position. E agora Mano Brio é o segundo colocado. Gustavo Castilho continua na terceira posição. E o Cauã Catini grudado nele. Pablo Petsen vindo muito bem, constante na quinta colocação. Cauã Catini coloca ali por dentro, vai fazer a ultrapassagem. Cauã Catini assume a terceira colocação. Gustavo Castilho fica em quarto, recebendo agora a pressão de Pablo Petsen. Viana Bruno está correndo muito bem essa etapa aqui. Ok, Barber vai bem próximo do Viana Bruno. O André Marafon chegou para disputar ali com ele. Tem que ficar de olho que o André é piloto de ataque, né? Vai atacando, vai ultrapassando o Rock Barber, André Marafon, P6. Cauã Catini também é um piloto arrojado, atacante. Faz a manobra de ultrapassagem em cima do argentino Mano Brio. E aí tem toque, hein? Tem toque, Gustavo Castilho colocou por dentro, pegou o carro do Mano Brio e girou. Girou ali o carro do Mano Brio. Foi fazer um mergulho. Enroscou e o piloto argentino acabou ficando bem para trás. Pablo Petsen também, por algum motivo, cai de quinto para oitavo. E aí completamos com Emerson Ferrarini e o Emerson Silva. Rock Barber vai vendo aí a disputa de camarote agora do André Marafon e do Viana Bruno. As coisas mudaram bastante nos primeiros 5 minutos de prova, hein? Restam 25. Tem muita coisa para acontecer. Sim, 5 já aconteceu. Imagine 5 ao quadrado. André Marafon por fora. Viana Bruno vem se defendendo de forma muito inteligente, fazendo a curva por dentro. André não saiu legal dessa curva e Rock Barber vem pressionando. Vem no vácuo. Vem buscando milésimo a aproximação do André Marafon, que é importante essa aproximação meio de pelotão para não perder contato com os líderes da prova, né? Um líder já perderam, mas pelo segundo lugar o pessoal ainda está bem próximo para brigar. Está aqui o líder da prova, Pedro Pazianotto, com 6 segundos e meio de vantagem. Temos Cauã Catini 2 segundos à frente do Viana Bruno, que esse sim traz aí o André Marafon e o Rock Barber. Então esse contato, o Rock Barber, se quiser brigar lá por um pódio, não pode perder de jeito nenhum. Gustavo Castilho vem na sexta colocação, Mano Brio na P7 e Pablo Petsen na P8. Mais 12 segundos e temos Emerson Ferrarini e Emerson Silva. Emerson Silva tá com 41 segundos de diferença do líder. Parece que o carro tá bem quebrado, né? Tá andando de uma forma bem inconsistente ali. André Marafon
A gente acabou perdendo o momento, mas foi ali no miolo também, mais uma vez. E ele caiu muitas posições. De quarto, caiu para oitavo. E vem vindo para o box arrumar o seu carro. Bateu na barreira de pneus e pelo que eu vi ali na frente do carro dele, o bico. Tá saindo o bico. E aí vai ter que trocar, né? Não tem jeito. Então, Kawan Catini com mais liberdade ainda na segunda colocação. De cara pro vento, vai podendo fazer uma boa prova. Viana Bruno, em sua melhor participação da Fórmula Inter, terceira posição aqui até o momento. André Marafon agora é o último colocado na sua parada no box. Vamos na câmera interna do Rock Barber. Vamos na câmera do capacete. Barber tá chegando no Viana Bruno, hein? Batalha pela terceira colocação. Quem é que não quer subir no pódio? Me diga. E vamos completando aí mais uma volta, abrindo a volta de número 6. Viana Bruno que se envolveu em alguns acidentes, né? O que eu me lembro bem foi na etapa de Buenos Aires, onde teve seu carro destruído. Mas aqui vai fazendo uma excelente prova. É preciso técnica, é preciso treino, foco, mas também é preciso um pouco de sorte. E hoje está sendo uma etapa muito tranquila, né? Os pilotos estão aí em solo brasileiro, no autódromo de Velocità. Aqui faz 35 graus, temperatura ambiente, e a temperatura do asfalto é de 50 graus, então o asfalto tá bem legal aí. Os pneus estão ok, com uma aderência muito boa, ninguém tá aí com pneu frio, tá todo mundo em temperatura ideal de corrida. E o Gustavo Castilho vai chegando no Rock Barber, hein? É igual futebol, quem não faz, toma. Se o Rock Barber não se aprontar para fazer essa ultrapassagem no Viana Bruno, o acidente, carros espalhando no grid, acidente, temos o carro laranja ali, vamos ver de quem é. É o carro do líder da prova, simplesmente ele. Rodou no meio da pista e acabou atrapalhando muitos. Mudou a situação aqui, hein? Rock Barber perde a posição para o Gustavo Castilho. Neste erro do Mãe de Deus, do Pedro Pazianotto, líder da prova. Teve enrosco e os carros foram por fora. Quem se deu muito bem com isso tudo foi o vice-líder, que agora é o líder da prova para os últimos 20 minutos, né? Kawan Catini, que tem habilidade, conhecimento e técnica suficiente para manter essa posição aí, mas tudo pode acontecer, né? Ele tá andando no mesmo ritmo do Viana Bruno e, se não errar, essa vitória tá bem encaminhada. Gustavo Castilho agora vai atacando Viana Bruno. Rock Barber tá ali. Agora é a batalha mais forte ainda pela terceira colocação. Estamos no setor mais difícil, setor número 3. Sem tentativas de mergulho por aqui. André Marafon abandonou a corrida, hein? E o Rock Barber vai ameaçando, aparecendo grande no retrovisor do Gustavo Castilho.
por fora mais uma vez. Vai pegando ali o traçado que tem mais borracha no asfalto. Inteligente o Rock Barber. Traz para o lado de dentro, volta para o vácuo. Turbulência não favoreceu ele aí nessa ultrapassagem. Gustavo Castilho sim. Fez a manobra de ultrapassagem. Gustavo Castilho é o novo segundo lugar. Passou muito rápido ali na reta, depois de ficar no vácuo do carro do Viana Bruno. E já vai abrindo uma vantagem de praticamente um segundo. Passou zunindo no ouvido do Viana Bruno. Rock Barber tá ali pro ataque, acompanhando o Viana Bruno. Vamos subindo pro setor 3, lado a lado. Curva pra dentro, curva pra esquerda. Rock Barber num belo movimento. Faz a manobra de ultrapassagem e assume a terceira colocação. Movimento limpo e bem calculado. Ficou acompanhando ali os movimentos do Viana Bruno e atacou na hora certa. Agora quem vem atrás dele aqui é o Mano Brio. O argentino, jogador de basquete. Grande Mano Brio. Viana Bruno perdeu a terceira colocação, mas ainda tem muita corrida pela frente. Vão abrindo a volta de número 9. Mano Brio no vácuo. Tira o carro para a esquerda. Vai fazendo igualzinho fez o Gustavo Castilho na volta anterior. Só que o Viana Bruno, calejado, soube se defender agora. Deu um X a longo prazo no Mano Brio. Foi um X maiúsculo, né? E agora Mano Brio mais uma vez pelo lado de dentro. Vai escolhendo ali a melhor posição para fazer a curva. E vem acompanhando o Viana Bruno. Ele tinha copiado o Gustavo Castilho. Agora ele tentou copiar o Rock Barber, mas o Viana Bruno tá ligeiro. Tá ligeiro o Viana Bruno. E tem torcida argentina na nossa arquibancada. Fran Soares mandando embora. Mano Brio. Acelo Pingo. Puenga huevos, Mano Brio. E acabou perdendo o carro. Foi pra entrada de box, mas voltou. Quase que ele entra no box ali junto com o Viana Bruno. Foi perseguindo no vácuo, e onde a vaca vai, o boi vai atrás. Quase que entrou no box junto com o Viana Bruno. Pablo Petsen vem abrindo a volta de número 10, junto com o ex-líder da prova e pole position Mãe de Deus. Briga que pode ser interessante nessa volta. No carro laranja, o cara que fez a volta mais rápida no treino classificatório. No carro amarelo, o cara que mais se defende com sucesso no campeonato. Quem conseguiu segurar o Casimiro na Stock Car 23 durante mais do que duas voltas. Então é uma briga que a gente não pode perder, temos que ficar de olho. E justamente são os dois mais próximos no momento, então todas as câmeras do circuito estão voltadas para estes dois. Tem até a câmera do drone perseguindo ali o carro amarelo. Estamos no setor 3, olha que linda essa imagem aberta. Um dia ensolarado em Velocità. No carro laranja,
o Pedro Pazianotto. E tem retardatário à frente, o carro do Emerson apareceu ali, o carro dourado com preto é retardatário. Vai dando passagem ali, Pedro Pazianotto pega o trânsito e fica um pouco mais para trás. Parece que os pneus do carro laranja estão bem desgastados, porque deu trabalho ali para o Pedro conseguir segurar o carro nessa curva, hein? Vocês perceberam isso? De um lado para o outro, perdendo tração. Deve estar complicado ali. Parece que passou reto o Emerson, vai voltando ali pela grama. Viana Bruno volta no box. Vem fazendo a sua volta aí, aquecendo os pneus. Viana Bruno na sétima colocação. Cauã Catini vai mantendo uma vantagem interessante de 3,3 segundos. E desviou agora. Reflexos de Homem-Aranha para desviar do Emerson Ferrarini. Hein? Quase que a corrida dele foi para o saco. Estamos nos últimos 12 minutos de prova. Muito obrigado a todos pela audiência. Quem ainda não deixou o like, se tiver curtindo o vídeo, deixa o like aí. Se não tiver curtindo, deixa o dislike. O que vale é participar, afinal de contas. E quem não é inscrito no canal, se inscreva aí. Quem quiser correr conosco, o grupo do WhatsApp está na descrição do vídeo. É só tocar no link em azul e você pode entrar no nosso grupo. Vai correr com a gente, vai ter transmissão ao vivo falando seu nome, narrando suas ultrapassagens. Nossos eventos todos têm tabela de pontuação, penalidades, temos tudo aqui, bem completo. Mano Brio na terceira posição, Rock Barber é o P4, Pablo Petzen na P5. E o Mãe de Deus há muitos segundos atrás dele, 5 segundos, na P6. Depois nós temos Viana Bruno, Emerson Silva e o Ferrarini está lá no box fazendo o pit stop dele. Cauã Catini perdeu 1 segundo e meio de vantagem nessa volta. Gustavo Castilho vem atrás e vem num ritmo frenético. Tá louco por essa primeira colocação, Gustavo Castilho. Muito obrigado aí à nossa audiência que só aumenta aqui. Já são 20 assistindo a nossa transmissão. Gustavo Castilho baixou mais, hein? Cauã Catini, que não se cuide não, que o Gustavo Castilho já tá batendo a porta. Mano Brio, o argentino rodou. Rock Barber agora passando para terceiro lugar. Nos últimos 10 minutos de corrida. Falta pouco, minha gente. Tá acabando a nossa Fórmula Inter na Liga Let's Go. O carro do Mano Brio parece que apresenta problemas ali de pneu, hein? Tá bem desgastado o pneu do Mano Brio. Pablo Petzen tá alcançando ele. São duas brigas que precisamos ficar de olho agora, né? Pela quarta colocação e pela primeira colocação. Esse aí no carro número 11, Cauã Catini. O azulão, que tem muitas histórias para contar neste campeonato, né? Foram muitas disputas, algumas batidas, comemorações, lamentos. Tem muitas histórias nesse campeonato, Cauã Catini. Aí no carro prata, Rock Barber, Mano Brio e o Pablo Petzen. Completando aqui o nosso grid, nós temos o Bruno Viana, Emerson Silva e o Emerson Ferrarini. Disputa pela sétima colocação em aberto, hein? Lá na frente, Gustavo Castilho encostou. Meio segundo separa ele do Cauã Catini.
no carro azul escuro, Cauã Catini, líder da prova no carro azul bebê, Gustavo Castilho. Ingressou aí no campeonato e veio para ficar, Gustavo Castilho. Vamos acelerando, contornando a curva à esquerda. Estamos na volta de número 14. Vamos na câmera do nosso drone. Reduzida, curva em subida. Eles nem tocam no freio nessa curva aí, eles só tiram o pé do acelerador e reduzem uma marcha. Já nessa outra eles fazem acelerando mesmo. De segunda marcha, vão contornando essa curvona para a esquerda e acessando o terceiro setor, onde tem a maior parte do desafio em Velocità, onde nós temos a sequência de curvas em descida. Gustavo Castilho tenta atacar, colocando o carro por dentro, acaba ficando sem espaço, teve que recuar. Curvas muito técnicas na descida. E agora vamos subir de novo. É a montanha russa. E o Gustavo Castilho vai tentando por fora. Acabou perdendo ali um pouco do controle do carro. Cauã Catini consegue se defender. Fica pelo lado de dentro. Não tem como o Gustavo Castilho tentar ultrapassagem ali pela esquerda. Agora abre Cauã Catini para poder fazer a tangência da curva 1. Curva em descida também. E os dois abrem a volta de número 15. Muito próximos, numa disputa muito bonita. Vamos lá no capacete do Gustavo Castilho. Barber numa terceira colocação, Pablo na quarta, Mano Brill a 10 segundos do Pablo Petzen. Mano Brill já não oferece muitos riscos àquela quarta colocação, e o Viana Bruno também não oferece muitos riscos à quinta colocação do Mano Brill, né? São 26 segundos, quase 27 de vantagem que tem o piloto argentino em cima do Bruno Viana. Emerson Ferrarini tá com uma volta a menos. Emerson Silva também. E vão passando, abrindo a volta de número 16, Cauã Catini e Gustavo Castilho. Estamos nas últimas voltas da nossa Fórmula Inter. Quem quiser fazer parte dos nossos campeonatos, entre em contato conosco, entra no nosso grupo do WhatsApp, que é livre, está aí na descrição do vídeo. Muito bacana o nosso grupo do WhatsApp, vem crescendo, crescendo, já temos mais de 200 membros no nosso grupo, e a cada dia a gente cresce um pouquinho mais com a participação de vocês. Está aí na descrição, super fácil, entre em contato conosco. Campeonato que é patrocinado pela searchbar.org. Aumente as conversões do seu website com uma busca inteligente e de fácil instalação. searchbar.org. Tá aí o site também na descrição do nosso vídeo. Confiram lá. Pedro Pazienotto, pole position, abandona a prova por algum motivo, não sei qual, mas temos apenas 8 carros para finalizar a nossa etapa. Falta pouco, 3 minutos e meio para se decidir tudo. Gustavo Castilho colou no Cauã Catini. E os dois vão muito interessados nessa primeira colocação.
tivemos a ausência do piloto Casemiro, que brigava pelo título. Depois a gente vai dar uma olhada na tabela de classificação. Fábio Pereira também não está aí correndo conosco hoje. Robert Johann, acredito que vai correr a próxima, às 8, se tiver, né? E Kawan Catini rodou, o líder da prova rodou e bateu no carro do Gustavo Castilho. Um toque ali que não prejudicou o Gustavo Castilho, mas uma rodada que com certeza deixou o Kawan Catini muito brabo. Agora ele vai em busca. E já está reduzindo alguns décimos de diferença. Será que furou o pneu do carro do Gustavo Castilho? Porque a diferença tá caindo rápido demais, hein? Rock Barber que vem na terceira posição, muito tranquilo. Rock Barber com 12 segundos de vantagem. 13 segundos agora em relação ao Pablo Pedersen. Tá com uma excelente terceira colocação aí para finalizar a prova, finalizar o campeonato no pódio. Mas tudo pode acontecer. Costumo dizer que a corrida só acaba quando ela termina. Diretamente da Argentina, Manu Vera. Bruno Viana. Dono de liga também, o Bruno. Dono da liga Academy Racing. Quem quiser participar da Academy Racing, eles são muito bons. Pessoal bem de confiança mesmo. E o Bruno tá com um projeto aí enorme. Num campeonato que vai pegar o ano inteiro. E vai dar troféu, vai ter narração. Então quem quiser correr lá na Liga Academy Racing, liga muito boa. Eu costumo indicar também a Liga Exilados, que faz todos os seus eventos gratuitos, não cobra nada. Tem bastante farfana, Exilados, eles fazem 2 dias. Se não me engano, esse mês eles estão fazendo de quinta e domingo. Gabriel Barbosa mandou aqui, como é que tá essa corrida? Espero que ninguém esteja usando meu carro. Ei, Gabriel, pô, você devia estar aqui, hein, cara. Tá fazendo falta, cara. Pra compor aí o nosso grid. Grande abraço, Gabriel. Fica aí com a gente na transmissão. Tá viajando, né? Foi viajar pra algum lugar ou só tá viajando na maionese mesmo, que não veio participar da corrida? Ah, entendi. Então, beleza. Últimos segundos de prova. Últimos 13 segundos. E vem contornando aí as últimas curvas Gustavo Castilho. Tudo indica que essa aqui é a volta da bandeirada, hein? 5, 4, 3, 2, 1. Zerou! Cronômetro zerado. Passou, acabou. É a Fórmula Inter dando bye-bye. Primeira edição. Gustavo Castilho vence a prova na volta número 19. Vai subir no pódio no lugar mais alto, no ouro. Kawan Catini passa na linha de chegada com prata. Vai subir lá no pódio também. E o Rock Barber completando esse pódio já vai trazendo o carro fazendo festa. Parabéns aos três primeiros colocados. Subiram no pódio na etapa final. Pablo Pedersen vem comemorando muito essa quarta colocação também. Parabéns! Olha aí a festa que vai fazer no piloto. Mano Brio, da Argentina. Mano Brio na quinta colocação. Parabéns! E aí vem Bruno Viana terminando a prova na sexta posição. É mesmo, Gabriel Barbosa? Qual que é a sua cidade natal? Conta aí pra mim. Bruno Viana vem rasgando a reta principal. Chega na P6. Emerson Ferrarini vem vindo na sétima colocação, carro número 7. Eu falei para vocês que aqui tem dessas coincidências de número. Quem gosta de numerologia, aqui é um prato cheio. Você veio de Pernambuco? Arco Verde é o nome da cidade? Que legal, no interior de Pernambuco, cara. Deve ser bem bonito. O lugar, não você. Deve ser bem legal.
E eu nasci em Santo André, São Paulo, morei em São Paulo e voltei para Santo André, voltei para minha cidade natal. Emerson Ferrarini chega na 7ª posição e o Emerson Silva na P8. Fim de prova, fim de papo. Deixa eu salvar aqui o replay, pode ser que alguém peça para rever alguma coisa, né? Final de campeonato tem que pedir para rever algo que seja relevante, tá, pessoal? E o Eleonor, que é o Emerson Ferrarini, mandou sacanagem, configurei o pit e não trocou o pneu. Caramba, Eleonor. Aliás, Emerson. Gabriel Barbosa mandou aqui, uma das melhores cidades para se observar o céu no Brasil. Que bacana, cara. Que bacana. Ah, os pilotos já estão saindo tudo da sala, cara. Ninguém tá ficando. Acho que não vai ter essa bateria 2 não, hein, Robert? Eu creio que não teremos etapa 2. É mole, né? Bom, ficaram alguns, mas até o Rock Barber saiu. Vamos fazer, Pablo, vamos fazer. Só que não vamos fazer 30 minutos não, tá? Vamos fazer 10 minutos mais uma volta. Que com essa quantidade de pilotos eu acho que já é ok, né? Vou desligar o treino e ligar a classificação com 5 minutos. O Mano Bril saiu também. Vamos ver, ó. 6 pilotos? Acho que 10 minutos. Então em 10 minutos você vai rodar uma vez só. Eu vou com o carro número 99. A Kiara tá mais calma. Já tive uma conversinha com ela. Kiara tá mais calma. Vai ser 10 minutos mais uma volta, tá bom, pessoal? Kiara quase quebrou minha webcam ontem. Meu celular, né? Que é minha webcam. Tadinha. Hoje ela tá mais... Hoje ela tá mais contida lá. E a porta tá aberta aqui, viu? O Robert Johan falou que ama a Kiarinha. Já ganhou um fã, já. Esse foi o P4 menos merecido que já tive. Rodei 3 vezes sozinho e já fui P4. Pois é. Deu sorte, hein, cara? Foi uma P4 bem de boas mesmo, né? Às vezes acontece. Eu tava falando pra galera, às vezes a gente precisa de sorte também, né? Sorte conta muito. Deixa eu colocar aqui na tela. Pronto. Minha webcam tá muito no alto aqui, deixa eu colocar mais pra baixo. Assim. Aí a gente pode bater um papo e vocês dão uma olhada no volante. Show de bola? Então vamos lá, classificatória, me passem o setup aí. O que, que eu vou inventar nesse setup aqui? Agora ferrou. Não tem muita coisa pra se inventar, né? Só tirar combustível aqui. Bora. Vou sofrer um pouco do que vocês sofreram. Não deve ser nada fácil Fórmula Inter aqui. E aí, Sino? Boa noite, mano. Beleza?
Bora jogar, sino? A senha da sala aqui é final 1, 2, 3. Tudo minúsculo. Final 1, 2, 3. Cola aí, mano. Mas cola rápido, você tem 3 minutos só. Boa, boa. Entra mesmo. Depois, se você estiver animado, a gente pode continuar aí fazendo alguma coisa. Uma GT3, uma GT4, não sei. Por muito pouco não bati. Fala aí, Amparo, boa noite, beleza? Quem ganhou? Tu não viu a chegada? Foi o Gustavo Castilho que ganhou. No finalzinho da corrida, o Cavancatini rodou, perdeu a primeira colocação. E aí ficou Gustavo Castilho em primeiro, Cavancatini em segundo, Rock Barber em terceiro, Pablo Petsen em quarto, Mano Bril em quinto. Em sexto ficou... Quem ficou em sexto, cara? Agora, deixa eu ver aqui. Quem ficou em sexto? Não sei. Emerson Ferrarini ficou em sétimo e Emerson Silva ficou em oitavo. Agora em sexto, cara. Fugiu o nome da minha mente. P3 do 7. Sino mandou que as corridas de Forfão ontem foram top, mesmo umas tendo uns caos no começo. É, teve umas aí que o começo foi frenético, né, cara? Muitas batidas aconteceram ontem, mas a gente conseguiu depois fazer umas corridas bem legais, né? E
Eu não tive muita sorte ontem, cara. Ontem eu tava zoado de sorte. Mas fazer o quê, né? Acontece. Acontece nas melhores famílias. Vamos lá pra corrida agora. O sino não chegou a tempo, sino. Pô, que pena, cara. Eleonor perguntou aí, 10 minutos? Isso, 10 minutos. 10 minutos mais uma volta. Deixa eu ver, deixa eu confirmar aqui. Isso, 10 minutos mais uma volta. São 90 segundos, 99 segundos cada volta. Divide 600 por 99 para saber quantas voltas vai dar. Cadê a calculadora? Essa eu não sei de cabeça, né? Se bem que pode dividir 600 por 100, né? Que daí daria as 6 voltas. Então vamos contar aí, pessoal, que vai ter... Eu vou colocar combustível para 8 voltas. Quem quiser arriscar aí de colocar 7, de boa, mas eu vou colocar para 8. 14 litros eu tô colocando no meu carro. Quem quiser me copiar. Não vou mexer em asa nem nada, porque diferente de vocês, eu não treinei, né? Então... Putz, que pena aí, o Amparo não conseguiu também. É, vamos ver se a galera estiver animada aí. Vou ver com minha esposa ali também o que que... O que a gente vai fazer pra janta e tal. Mas a gente vai se falando. Essa corrida aqui vai ser rapidinha, só pra gente se divertir. Até que eu fui bem na classificação, me surpreendi. Calma, Catine, aperto pronto. Boa. Ó, o Rock brabo aí na minha frente. Pablo Pets em primeiro, hein? Rodei. Sério que eu rodei já no comecinho? Pneu frio, né? Mais um rodado ali. Robert Johan. Olá, Walter. Boa, Walter. Legal. Vamos ver então. Tomara que a galera continue animada aí, né? Aí, ó. Mesma rodada da primeira volta, velho. Fala sério, viu? Mesma coisa. Ia ser top se a Reisa colocasse um sistema. Ou foi ler o comentário e me lasquei. Olha isso, cara. Eu e o Robert Johan. Olha o Robert ali, ó. Robert pegando o caminho das trevas.
cortando o circuito ali, vai tomar um desclassificado ali. Fui ler o comentário dessa vez. Sistema de corridas diárias, que nem no GT7 e no Forza. Verdade, cara. Mas daí não resolveria muito, né? Resolveria se... Eita, deu dano na suspensão essa minha rodada. Que louco, hein? Esses carrinhos aqui é muito difícil de segurar, cara. Verdade. Pô, é muito mais fácil você pilotar um Fórmula 1 do que um Fórmula Inter. Por incrível que pareça. Nessa questão aí de... De controle mesmo. Nessas curvas a gente apanha, né, cara? Aí, ó, mais uma. Tem um jeito certinho de fazer a curva com ele. Eu joguei o freio mais pra frente aqui pra ver qual é que é a dele. E aí, vocês viram o calendário da nossa liga em abril? Vocês vão participar? Tá bem baratinho, né, pessoal? E vocês podem pagar no cartão de crédito, pode pagar no Pix. Participem lá, R$15 apenas por piloto. Para 96 corridas, né, tá de graça. Cobrar 16 centavos por etapa. Que é sem tirar o pé do acelerador. E aqui não é qualquer circuito, né, Walter? Aqui é um circuito com umas curvas bem chatinhas, com inclinação, né? Aí o Sino vai ver se vai conseguir correr em abril com a gente. Boa, Sino. Já tem bastante gente confirmada, viu? Tanto que na GT3 e GT4, que é de segunda e terça, vai ter duas divisões. As pistas já foram divulgadas. Tem muita pista legal aí pra gente correr, viu? Vai ter corrida à noite, corrida de dia, fim de tarde, início de manhã. Com chuva, sem chuva. Boa parte delas com clima aleatório, viu? Vai ser um grande aprendizado aí pra todo mundo. De Endurance, né? Ô, cara, mas eu queria falar contigo sobre uma outra coisa depois. Que é... Tem como você colocar mod de carro dentro do jogo com carros mais legais do que esses da atualização. Errei. Com carros mais legais do que esses da DLC. Tem um jeito de você colocar eles. Se chamam mods, não é pirataria, tá bom? Antes que vocês já pensem aí que é pirataria, se chama mod.
e tem um aplicativo chamado Content Manager, que é gerenciador de conteúdo, né? Você consegue colocar carros e pistas diferentes dentro do jogo e jogar online com a gente. Tô pensando até de fazer um aos sábados de noite, tipo um sábado às 10 horas da noite, que vai ser com o Porsche 992. E também tem os carros que disputam o campeonato da WEC, né? A Ferrari, Lamborghini, dentre outros. Depois eu queria bater um papo com vocês. Só vai exigir que vocês baixem esse programa no computador de vocês. Eu vou baixar no meu também. Vou ensinar como é que faz e tal. E aí a gente consegue fazer essas etapas especiais aí. Tem sim. É igual no Assetto Corsa. Tem conteúdos adicionais criados pela comunidade de fã, né? De fãs. Legal que você joga Assetto Corsa também, cara. Eu jogava numa liga chamada Race U, uma das principais do Assetto Corsa. Os caras, gente boa lá. Gostava de correr lá. Teve uma corrida que eu cheguei em terceiro lá, cara. Não, foi o meu auge. No Assetto Corsa foi aquela que eu cheguei em terceiro lugar. Tem até no Instagram essa corrida daí. Foi legal. Foi de LMDH. Aqueles carros híbridos de Endurance. Os hipercarros. É, ele... Dependendo do mapa que você coloca, Walter, sobrecarrega, né? Você tem que... Se você for colocar um mapa grande, cheio de carros de trânsito mesmo... O jogo ele trava se o computador não suportar. Sim, todo mundo corre de Mazda lá no Assetto Corsa. É lei, né? O povo pra gostar de Mazda é o povo do Assetto Corsa. Eu enjoei de correr de Mazda lá, cara. Enjoei. Pô, teve uma corrida que eu fui bem pra caramba também. E foi de Audi. Cheguei em quinto lugar, mas já tinha um grid mais cheio. Eram os carros da Audi versus o Civic. E acho que tinha alguma outra marca também lá. É, eu fiquei sabendo dessa DLC aí, Sino. Que legal, né? É uma evolução... considerável pro Assetto Corsa Competizione colocar essa pista aí. É uma evolução bem legal, né? Vamos torcer pro jogo ficar cada vez melhor, né? Pra gente ter mais opções. Eu não sinto falta de nada por conta do Automobilista 2. Mas se outros jogos trouxerem coisas legais, por que não, né? Experimentar. Ryzen 7, placa 3060. É a mesma configuração do meu, então, viu? O meu também é um Ryzen 7 com uma 3060. Eu tenho uma placa-mãe da Aorus Elite e 24 GB de memória RAM. Memória RAM também é muito importante. Quanto de memória RAM você usa aí? Sério que eu vou ganhar essa posição aqui no finalzinho da corrida?
bora, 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 vamos ganhar, vamos ganhar, vamos ganhar. No finalzinho, caramba, no finalzinho da corrida, P4. E aí depois ele bateu em mim mesmo, hein? Mas é isso aí, vale a festa. Kart? Kart sem quali, bora? Vamos correr de kart agora, então. Eita, Ferrarini, aí zoou, hein? Que pena, cara. Kart sem quali agora. Vamos correr de kart naquela mesma pista de Interlagos de ontem, sem classificação, largada aleatória. Cadê o kart aqui? Fórmula, oval, clube, rua, aqui. Kart rental. Esse daqui é o de 32? Não. Foi esse kart aqui que a gente correu ontem, né? De 12 HP? Vamos nessa. Deixa eu tirar aqui o quali. Corridinha de 10 minutos. O sino entrou? Boa. Porque não vai ter quali não. Bom, quem entrou, entrou. Vamos iniciar. E o Rock Barber vence a etapa. Eu nem olhei ali na classificação, Rock. Pô, venceu, cara. Que bom, cara. Parabéns. Primeirão. Forfã, mas tá valendo, né, Rock? Todo mundo levou a sério aí o Forfã, então tá de parabéns. Robert mandou que o setup dele tava desconfigurado. É, Pablo Petsen. Torça pra que eu não pegue. Se bem que eu vou largar em primeiro, né? Mas torça aí pra que meu kart tenha freio, porque ontem eu judiei de você, né? Só que a batida mais feia que teve no teu carro ontem não fui eu. Eu até pensei, caramba, o Pablo vai achar que fui eu, porque eu já bati nele outras 500 vezes. Mas não tinha sido eu, foi o Mirandinha que bateu em você. Depois você pode ver na minha live. Os toques que eu te dei foram toques assim que ainda você ficou na pista, mas teve um cara que te deu uma cacetada, cara. E meu Deus. Nossa, Emerson. Caramba, muito difícil. Foi você que mandou a foto lá do pedal lá no canto da parede, então, hoje, lá no grupo, né? Nossa, eu nem imagino como deve ser, cara. Acelerar no pé e frear na mão. Caramba. Deveria saber, Rock. Deveria saber. Você mora perto. Vou dar uma dica pra vocês. Virem com tudo, ao invés de frear. E em algumas curvas, soltem o pé do acelerador, já é o suficiente. Essa primeira curva aqui é só soltar o pé do acelerador. Não precisa frear nela. Já me passaram, já. Ixi! Calma, a Catine foi pra grama ali. Ah, o Pablo Petsen já tá aqui atrás, já. Bora, Pablito. Ele falou que o kart dele tava enganchando nas zebras ontem. Tava rebaixado o kart dele. Já me passou, já. Se prepare, Pablo. E o capitão ultrapassa por fora.
Agora o próximo é o Pablo Petsen. Quem eu passei ali foi o Mano Brio. Ixi, Mano Brio vai me passar, quer ver? Passou. Eita, Mano Brio. Ixi, rodou sozinho, viu, Pablo? Não vem botar a culpa em mim, não. Tava longe, simulou o lance. Tava vendo que o juiz tava marcando tudo, se jogou. E o juiz não marcou essa vez. Um pneu. Bem no meio do traçado. Epa! Segura, peão, segura. Parabéns, Emerson Ferrarini, pela disposição aí de fazer um negócio de qualidade. Eu acho que eu não conseguiria, não. Tem que conhecer bem dos materiais aí, dos equipamentos, né? Faz pra vender, cara. Se o seu der certo, já faz os outros pra vender, já. Já vou dar a volta no Rock Brabo, hein? Rodou. Ontem eu tava rodando bastante também, viu, Rock? Não fique chateado não, porque correr de kart assim do nada é difícil mesmo. Tô bem hoje no kart. Façam a curva bem aberta e depois vão tangenciando ela, pessoal. Solta o pé do acelerador e tangencia. É a dica.
Ó, vem pra bem aberto mesmo e tangencia ela. É o jeito. Todas elas. Até a mais devagar delas. Ó. Bem aberto. Tangenciar. É o jeito. Foi longe agora, hein? Errou. Nossa, P2, 3 e 4 estão colados, hein? Robert, Pablo e Mano Vera. Eu acho que eu vou ganhar, hein? Última volta. Zerou o cronômetro, agora é a última volta. Tcharam! Vitória do capitão. Agora é só fazer a festa.
Olha o zerinho aí, ó. Zerinho nota zero. Que fiasqueira. Show. Alguém tem mais alguma ideia de o que a gente pode estar fazendo aqui agora? E aí, curtiram a etapa de kart? Vamos simular o que a gente vai passar em ali na Austrália, em Bathurst. Peguem um carrão aí. Vamos simular rapidinho uma das nossas corridas do campeonato de abril. Nesses 10 minutinhos. Não vou colocar volta extra, somente os 10 minutos mesmo. Kart em Mônaco. Ideia do Rock. Gostei da ideia de kart em Mônaco. Mas vamos simular aqui antes a nossa GT3 na Austrália à noite. Luciano Barbosa. Ah, tem corrida hoje na Exilados, né? Pô, beleza, vai lá. Manda um abraço lá pro pessoal da Exilados por mim. Obrigado por ter participado aí, Robert. Tamo junto. Luciano Barbosa, salve Luciano, tá aí no chat com a gente também. Vou colocar essa aí na... em Monte Panorama. Pra gente ver como é que vai ser. Só uma brincadeirinha. E o Pablo saiu também. Que pena. Vai ser eu, o Sino, o Rock e o Mano Bril, pelo jeito. Qual a senha? Tá mandando aqui o Amparo. É final 123, com letras minúsculas, tá? Vou mandar aqui por escrito. Valeu, Robert. O Sino já disse aqui que gosta muito dessa pista. Eu acho ela bem legal também. Só que como você entrou agora, Amparo, tu não vai conseguir correr essa, porque já tá no tempo de espera. Sim, mas fica aí na sala se o pessoal quiser correr. Se bem que eu acho que agora o pessoal vai tudo lá pra Liga Exilados, Amparo. Você conhece a Liga Exilados? Se você não conhece, eu te passo o contato do pessoal. O pessoal lá corre de graça. Só precisa seguir as regras lá direitinho. Mas é bem tranquilo. Foi o seguinte. Lá no nosso grupo, tem um cara no grupo com o nome de Jackson. É ele. O líder lá. Líder da Exilados é o Jackson. Fale com ele. Tem corrida hoje. Rapaz, Mano Bril fez a curva muito em cima. Valeu, Mano Bril. Não desista não, Mano Bril. Acelere.
Beleza, mano Bril. Valeu. Já já você entra aí, né? Rock, tá vencendo. Caramba, o Rock é brabo mesmo. E essa pista é difícil de ultrapassar, né? Ai, me ferrei. Maravilha, melhorei bastante nessa volta, hein? Esse aqui é o Mercedes GT3. É muito bonito a noite, né? Top demais.
a escuridão. Farol baixo. Não vou mais com o farol alto não, vou só com o farol baixo para vocês sentirem o drama. Errou! Tava indo tão bem. Vou contar uma coisa pra vocês. O nome dessa pista aqui é Monte Panorama. Monte Panorama. Mas o pessoal chama ela de Monte Pá no Muro. Esse trocadilho, ele é muito real. Vocês acabaram de ver um pá no muro. Ah, agora eu fui olhar se tinha comentário na live. Bati, mas o pior é que não tinha comentário pra ler. E eu bati à toa. Deixa eu mostrar agora a vista de fora pra vocês. As lanternas traseiras quebradas. Como o carro tá zoado, vou nem conseguir terminar. Ó, perdeu o aerofólio, bye bye. Ficou no quase. Nossa, faltando um segundo eu consegui. Caramba. Faltando um segundo. Vamos voltar ao lobby. E agora o pessoal vai tudo pra Liga Exilados correr lá, né? Sino mandou que terminou a corrida com a suspensão toda lenhada. Valeu, Rock. Boa corrida lá na Liga Exilados. Boa sorte lá também. Eu vou ficando por aqui também na live, pessoal. E desejo a todos aí um ótimo final de semana. Uma ótima semana, né? Ótimo final de semana é sacanagem, né, capitão? Só restam 4 horas, que ótimo final de semana é esse? Eu também ensino, então todo mundo vai sair agora. Boa noite aí, pessoal. Tamo junto. Obrigado pela participação em massa aqui hoje mais uma vez. E até a próxima. Tchau, tchau.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead them into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling.